E aí, galerinha do YouTube? Bom, galerinha. Bom, galerinha, aqui é uma dica aqui, ó. Certo? A CG que tava roncando igual turbinada, galerinha. Certo? Eu tinha trocado essa biela uma vez pra ele, que tava tec, era biela. Tava batendo biela. Troquei. Beleza. Aí, o que aconteceu? Depois de uns... Eu acho que o que? Deu uns 5 meses, 6 meses. Começou a fazer um barulhinho diferente. Parecia que tava turbinada. Subiando, ao acelerar, subiava. Bom, aí aconteceu o que, galerinha? O virabrequinho chegou a torcer um golinho, aí ficou fora de posição. Olha o colega antes do inscrito aí, mandando um áudio. E saiu fora da posição e forçou a embreagem. A embreagem, outra engrenagem debaixo aqui da embreagem, que é essa engrenagem aqui. Começou a forçar ela aqui. E começou a forçar o câmbio. O câmbio, a engrenagem do câmbio. Certo? Aqui. Da embreagem aqui. Aí, galera, o que aconteceu? Eu achei que era o rolamento, porque eu tirei a embreagem aqui, eu virei aqui. Falei, o que tá roncando aqui é o rolamento. Que tá fazendo aquela barulheira. Mas não tem nada a ver, galera. Essa barulheira aqui, ó. Ó. Não tem nada a ver com o barulho que tava fazendo. Que esse barulho aqui, a hora que o óleo vai, ele banha todo de óleo e ele para. Certo? O barulho mesmo aqui, galera, que tava fazendo era nessa peça aqui. Essa daqui é nova que eu peguei hoje na cidade. Comprei o kit. Certo, ó. Aqui foi que eu coloquei para poder prensar ela. Ó, comprei essa daqui, nova. E essa daqui é o kit. E essa daqui vem o kit. A marca dela tá aqui. O cara fez 182, acho que foi 185, uma coisa assim. Aí, galerinha, aqui tem o ponto. Pra você prensar essa engrenagem aqui, tem o ponto. Tá vendo essa marquinha aqui, ó? Essa marquinha, essa bolinha, ela tem que bater com a chaveta aqui, certo? Aí você tem que prensar lá na mesma reta essa bolinha na chaveta. Aí, depois que você fazer isso daí, aí que você vai fazer? Cadê a outra aqui? Aí, a hora que você montar o motor, você tem que colocar no ponto aqui também, certo? A hora que você for pôr no motor lá, você tem que colocar esse ponto aqui, ó. Esse é o ponto do motor, certo? Mas tudo aí, galera. Agora eu vou subir lá em cima lá. Vi um golzinho de um colega lá que virou de perna pro arco lá. Ele quer que eu dê uma olhada pra ver se compensa consertar, certo? Mas isso daí, galerinha, meu dia a dia aí. Que hoje eu cheguei meio tarde da cidade. Aí tem as DT 2 tempos que me acabou de montar. Ixi, galera, tem coisa, hein? Tem a TT, que eu já peguei o retentor daqui no mercado. Comprei na cidade, mas as engrenagens, as coisas já coloquei. Do câmbio. Adaptação aqui que eu vou fazer ainda para embrear. Mas por enquanto acho que eu vou deixar ainda original, vou ficar sem fim mesmo. Mas eu vou pôr a da RD ou da DT ou da CG. Que empurra o varão aqui para embrear. Vai ficar bom. Mais ou menos estilo da DT aí, ó. Tá vendo? E essa daqui estourou a junta. Tem que mexer nela também, galera. Estourou a junta, o motor tá feia a coisa. E tem a YBR também com o motor da RD-135. Vem acabar de pintar, reformar. Tem a TT vermelhinha aí. Certo? Que eu conversei com uma colega na cidade sobre negócio de uso campeões, galera. Essa moto faz muitos anos eu tenho ela. Pra ver se dá uso campeões. Ela falou, se tiver fazendo a licença e fazer mais ou menos 5 anos, 3 anos, já consegue fazer uso campeões. Ela falou que dá certo. Aí o juiz assina, já para direto pro nome aí, certo? É a mesma coisa, eu tenho um Squartinho ali, ó, esportivo. O homem é morto. Então é mais fácil ainda
você fazer uso campeões, certo? É mais fácil ainda. Se tiver, assim, a pessoa foi morta. Essa daqui do meu colega também, só faz licença. Também, essa XL também, só faz licença. Ah, eu falei pra ele que dá pra fazer uso campeões. Mas isso tem que fazer uns par de anos. Ele falou que faz 7 anos que tem ela. Mas daí, galerinha. E hoje eu levei a peça do Astra lá, galera. Levei na cidade. A biela aí. Tinha uma biela que tava com defeito. Funcionei, galera. Deu até dó. Funcionei o motor, galera. Ficou redondinho. Se entrar nos vídeos, vocês vão ver. O motor ficou redondinho. Tive que abrir de novo. Porque começou a queimar óleo. Fumaciar. Aí o que aconteceu, galerinha? Eu falei a verdade pro rapaz da retífica. Aqui, ó, não tem esses anel aqui? Ele ficou aqui, ó. Ó, ele ficou aqui, ó, um dentro do outro. Aqui, ó. Aí, e o truque foi os quatro, eu montei de noite. Coloquei a cinta de noite, então eu reparei. E ficou um em cima do outro aqui, galerinha. E ponhei os anel fininho em volta. E um deu pressão nos anel de raspagem de óleo aí. Começou a fumaciar. Jogava óleo pro escape, galerinha. Aqui, ó. E lava tudo, enchia tudo. Dentro de óleo, cabelo do pistão. Rapidinho, galerinha, encheu de óleo. Aí eu fiz até um vídeo aí falando aí sobre isso daqui. E essa daqui era a biela original, ó, que tinha fundido, que bateu. Macetou tudo, galerinha. Dá uma olhadinha, brãozinha a situação que ficou. Macetou, mas macetou limpo. Galerinha, mas isso daí. Eu vou... Ah, e tem um opalão também aí, ó, pra pintar também. Nossa, tem coisa pra fazer, galera. Tem o passar um turbo também, pra mexer. Tem as duas DT pra montar. Tem a XL também 125, umas vermelhas que tá lá embaixo da mesa também pra montar. Tem coisa, hein. E o José falou com o dragão lá, o CBTzão, que lá nunca mais anda. Não, mas vai andar assim. Tudo é tempo, galera. Tudo tem seu tempo. Tudo tem seu tempo. Essa moto eu achei que eu nunca mais ia reformar ela aí, ó. Essa moto ficou... Essa moto já tem comigo uns 16 anos já, ganha. Tá o nome da minha mãe, que na época eu era de menor. Reformei ela a segunda vez já. Segunda vez com essa já reformou ela. E eu achava que nunca mais ia reformar ela. Porque não dá tempo, galera. Só correria, correria. Só correria. Aí comprei o Passatinho 78 pra mim mexer nele. Consegui fazer ele andar. Mas tá fraco de pneu e tem que arrumar um step. E tem um Passat Turbo lá fora também, o Passatão alemão. Pra mim mexer também, galera. E esse opalão eu já tô com a turbina pra tacar nele, já pra fazer a adaptação aí, 2 kg. Aí vai ter muito vídeo pra vocês aí, galerinha. Eu só vou ter que mexer nesse celular pra me fazer os vídeos mais ou menos de 1 hora. Até 1 hora e meia vai dar de vídeo aí, viu? De primeiro aí, celular que tanto tava bom, cheguei a fazer vídeo até de 5 horas. Falei, nossa, quem que vai ter paciência de assistir um vídeo de 5 horas? A minha RD mesmo, dia de Natal que ela fundiu, o vídeo dela deu 1 hora e meia. Pra mim desmontar o motor dela, ia montar e funcionar. Ainda retifiquei aqui na bancada ainda. Gastei 1 hora e meia pra funcionar. Mas fiz, tudo no mesmo dia. Gastou 1 hora e 28 minutos, eu acho que foi. Mas isso daí, galerinha. Eu tava conversando também com o colega José, do inscrito do canal. Eu arrumei um motor de CG 5 marchas, partida elétrica, pra pôr no buguinho do meu moleque. Que ele tá aguado pra andar no carrinho, tadinho. Ó, as peças do motor dele não chega. Aí arrumei um motorzinho partida elétrica pra pôr pra ele. Vou mostrar pra vocês também a adaptação aí. Agora a motinha que vai ficar gostosa pra andar também é essa daqui, galerinha. Sai pro BR aqui, ó. Ela tava funcionando. Aí eu desmontei a parte de cima do motor dela, pro colega do inscrito do canal aí, pro Marcos Porto Ferreira. E regulei o outro motor pra ele aí. Que se vocês entrar nos vídeos, vai ver um XTZ. Mas daí, galerinha, eu vou subir lá, galerinha. Aí, a hora que eu voltar, eu vou mostrar pra vocês aí. Isso daqui, a hora que eu tava virando o motor, ele tava aprendendo, fazia rock, rock, tá aprendendo tudo. Aí, olhei, alinhei ele certinho aqui e aqui. Virei onde tava tortinho, só dei um choque na lateral dele aqui, ó. Aí dá uma torcidinha.
Porque acho que ele torceu, por isso que começou a roncar essas engrenagens aqui, ó. E eu jurava que era a embreagem, depois jurava que era rolamento, depois jurava que era a engrenagem do câmbio, e não era. Era o virabrequim que deslinhou. E a outra peça velha dessa aqui, com a outra engrenagem velha daqui, tava tudo comida. Aí tava fazendo barulho. Aí. Essa daqui. Não sei se vocês vão reparar aí. Que os dentes tá. Tem lugar que tá tudo marcado. Tudo marcado. E cadê a outra velha que eu tirei daqui, a outra engrenagem? Aqui, ó. Tá vendo? Aí começou a roncar. Fazer uma barulheira. Feira, hein? A que você acelerava, aí parecia que tá turbinado. Aí eu tirei com essa capulinha aqui, ó. Do colega inscrito aí, ó. Do André. Lá como chama a cidade lá? Em Tirapina. É deles daqui. Daqui eu tirei a engrenagem do virabrequim, ó. Do Mercedes. A ponta da engrenagem do virabrequim. Isso aqui é dele. O dia que ele veio aqui, acabei esquecendo de entregar pra ele. Também não lembrou. Eu tinha largado pelo Chevrolet, depois consegui pegar de novo. E falei, você tem que terminar a carroceria do Chevrolet, galerinha. Eu tô fazendo uns bicos aí com o caminhão do meu pai. Com o Mercedinho. Aí, mas daí eu vou subir lá com o colega. Eu falei pra ele, daqui 10 minutos eu tava lá. Então até o próximo vídeo aí, galerinha. O próximo vídeo aí eu vou mostrar pra vocês aí a montagem do motor funcionando. Aí vai dar um vídeo meio comprido, galerinha. E vou deixar o celular carregando aqui. Certo? Então hoje é segundona, galerinha. Fique com Deus aí.